Nesse evento que a gente mostrou agora há pouco em um shopping da cidade, era para o astro do time, o Robinho, ter ido, mas ele não foi, não. E na sequência disso, horas depois, não sei se coincidência ou não, a imprensa estava a postos para cobrir o treino do Atlético Mineiro, que havia sido divulgado anteriormente para o CT da SM Sports. Mas, para surpresa de todo mundo, chegando lá, a imprensa não conseguiu entrar. E olha só o que aconteceu. Como os jornalistas não puderam acompanhar a atividade do Atlético Mineiro dentro do CT da SM Sports, o jeito foi fazer a coletiva do lado de fora. O técnico Oswaldo de Oliveira tem apenas um desfalque para a partida desta noite, o zagueiro Leonardo Silva. O Léo sentiu posterior da coxa e já foi até para Belo Horizonte para fazer tratamento. A minha ideia inicial é manter a equipe que iniciou o jogo contra o Paranaense. Quem também conversou com os jornalistas foi o atacante Fred, que ontem completou 34 anos e quer comemorar o aniversário com gol, para acabar com um jejum de quase 3 meses sem marcar. Desde julho, ele não balança as redes. A cada jogo eu entro querendo já quebrar esse jejum, né? É algo que acontece, é normal, mas seria especial eu fazer gol e... Se for gol decisivo ainda, seria mais especial para mim, né? Por se tratar de uma final, uma decisão. Então, tomara que esse presente demore um pouquinho a chegar. Não chegue hoje, mas que chegue amanhã aí com gol e com títulos. Como teve a melhor campanha, o Tubarão decide o título em partida única no Café. O Galo entra em campo com Robinho, Fred e companhia. Mas eles sabem que ganhar do Londrina em casa não será tarefa fácil. Uma equipe que está bem organizada na Série B, né? A gente está estudando bem a equipe do Londrina, que aqui na casa deles eles têm muita força, que jogam sempre fechado, porém não abrindo mão de atacar. A gente sabe que a gente vai encontrar muitas dificuldades, a gente valoriza muito o trabalho deles, mas nós vamos tentar colocar o nosso ritmo também para sair daqui campeão amanhã. A história nos mostra que quem se dedica, quem se aplica, sempre sai vencedor. E o Atlético vem aqui com essa proposta.